Se eu pudesse dar um conselho hoje, seria todas as vezes que você pensar em desistir, você lembra que o Senhor, em meio a todas as dores que ele sentiu, ele não desistiu de você. Em meio a tudo que ele teve que passar, ele não desistiu de você. Não desiste. Não se canse de lutar. Olha para trás e lembra, tudo que você já venceu, que você já superou até aqui, não foram poucos, não é? Foram tantas as batalhas, mas você está aqui, está de pé. Não será diferente dessa vez. Você vai vencer, porque o mesmo Deus que foi com você no teu passado, é hoje no teu presente e será no teu futuro. Porque o Senhor preparou um futuro lindo para você viver. Pode ter certeza que você chegará sim nesse futuro. E como vencedor que você é.